Salve, salve aí galera do Minha Guitarra de Cedro, tudo bem? Hoje eu demonstro aqui para vocês um violão muito, mas muito raro, um violão que pode ser considerado uma guitarra, né? Porque tem uma captação, então é um instrumento elétrico, tá? Com duas configurações aí de volume e tone, tá? Esse violão está totalmente original. E ele é provavelmente da década de 50, gente, final da década de 50. Vejam aí que beleza de violão, violão guitarra, né? Enfim, é isso aqui. Braço em cedro, escala em jacarandá. O corpo eu ainda estou tentando descobrir as madeiras. Estou em contato lá com a Del Vecchio. Assim que eles me responderem, eu coloco as informações lá no blog, beleza? Bom, galera, vou tocar aí um pouquinho para a gente ter o registro aí desse instrumento. Vou usar agora ele. O começo do vídeo, eu estava fazendo uma captação geral. Ele estava tanto plugado como o som acústico. Agora eu vou usar ele só acusticamente para vocês conhecerem o som dele, tá bom? Vou manter aqui a utilização de slide. Vamos lá. Enfim, galera, como vocês devem perceber aí, não é a minha especialidade usar slide, mas enfim, só para demonstrar também um pouco, porque eu gosto muito, pelo menos, esse violão com esse tipo de uso, tá bom? Esse violão aqui é da família dos Timbrevox, tá bom, galera? É uma linha bem antiga aí da Del Vecchio, como vocês podem ver no próprio instrumento. Bom, galera, como vocês notaram aí, esse violão está regulado com cordas de aço, mas é um violão que também pode ser usado com cordas de nylon. Aliás, deve ficar um som bastante interessante com o nylon também, tá? Tá assim com de aço, porque eu prefiro assim, né? Por conta principalmente da captação, tal, eu prefiro usar com aço. E também a corda também lá não tá muito nova, tá, galera? Mas enfim, só para vocês terem uma ideia aí também do timbre do instrumento, tá bom? Vou tocar agora um pouquinho com a mão. Vou tocar agora um pouquinho também com o violão agora plugado no amplificador. Então vocês vão ouvir agora o som do amplificador, ok? Bom pessoal, é isso aí, espero que vocês tenham gostado aqui desse objeto de desejos dos colecionadores. Fico por aqui, lembrando aí, mais informações sempre lá no blog, e eu vejo vocês na próxima. Valeu, até, tchau, tchau.